E aí, seus Very Crazy? Então, para você poder ter acesso a essa tablatura e poder baixar e aprender esse solo aí que é Very Crazy, basta você me adicionar lá no Instagram, é o primeiro link aí na descrição. Chega lá, me adiciona e me chama no direct para mim poder te mandar a tablatura. E fica ligadão por lá que todo dia 15 tem tablatura exclusiva para você que está lá. É nóis, tamo junto!